Vamos pedir que os jovens se comprometam com a igreja, se comprometam com a oração, se comprometam com a missão. Rezemos juntos, estendemos a mão para a Mãe do Céu, a Mãe Aparecida, suplicando pelo jovem, o jovem do Brasil inteiro. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém.